No Vale do Jequitinhonha, as polícias civil e militar prenderam um homem de 70 anos suspeito de abusar de uma menina de 11. O idoso estava foragido. A última vez em que ele teve acesso à casa da família, o pai da vítima o flagrou deitado sem as roupas na cama da filha. Detalhe, esse suspeito era considerado amigo da família há mais de 20 anos. O delegado de Polícia Civil, Diogo Quaresma, gravou um vídeo. O suspeito é acusado de estupro de vulnerável contra uma criança de 11 anos. O pai da vítima estava na sua casa quando, num dado momento, escutou um barulho estranho no quarto da criança. Ao adentrar, encontrou o indivíduo, que é amigo da família há mais de 30 anos, nu na cama com a infante. De pronto, o indivíduo empreendeu fuga pela janela ainda sem vestes e assim foi acionada a polícia. Imediatamente a Polícia Civil, por meio da sua inspetoria e com a ajuda imprescindível e valiosa do pai, conseguiu identificar a localização do suspeito, que estava homiciado numa fazenda na zona rural de Salto da Divisa. Imediatamente a Polícia Civil diligenciou até o local, não tendo sucesso naquela oportunidade de cumprir o referido mandado de prisão, uma vez que o indivíduo conseguiu fugir e se esconder numa região de mata, nas proximidades do local onde estava escondido. A partir daí, foi pedido apoio à Polícia Militar de Minas Gerais, por meio do comandante do pelotão da comarca de Jacinto, o tenente Ozias, e essa soma de esforços entre a Polícia Militar de Minas Gerais, o Ministério Público de Minas Gerais, por meio da doutora Alessandra, depois de 2 dias de rastreamento ininterrupto do indivíduo, ele foi encontrado num curral de uma fazenda, também na zona rural de Salto da Divisa, já debilitado, uma vez que o indivíduo que estava acolhendo o referido suspeito do crime resolveu colaborar com a polícia e entregou todos os pertences desse idoso acusado de estupro de vulnerável.